O que será que assusta os homens, gente? O que as mulheres fazem que fazem os homens correr assim logo de cara? Fernando, me ajuda aí. Será que é o quê? O jeito independente? Ou então uma mulher muito pra frente? O jeito de falar, o jeito de agir? Pra você, o que, que você acha que assusta assim logo de cara? No princípio, o jeito de falar, o palavreado. Isso tudo às vezes te assusta, né? Te leva naquele espanto. Certos vestimentos também assusta. Um comportamento que não condiz com a idade também. Essa ousadia realmente tem afastado os homens? Está assustando os homens? O que eu posso dizer é que essa ousadia realmente existe. Hoje há uma naturalização, né, da iniciativa feminina em relação a algumas gerações atrás. Há algumas gerações atrás, a mulher sempre esperava ser abordada, né? Ela era o sujeito passivo da relação. Hoje não. Hoje elas falam, elas olham, elas paqueram, elas, como ele disse assim, elas se vestem de modo insinuante e não se inibem com uma cantada que é, né? Que surge dali daquela exuberância, né? Com a qual ela se apresenta. Então, assim, isso realmente mudou. É uma coisa da evolução natural da sociedade. A gente vem dessa evolução histórica em que mulheres eram caça e homens caçadores. Hoje isso vem mudando. Então, para eles que estavam habituados com uma maneira mais convencional de se relacionarem, de buscar o contato, de fazerem a sedução, eles acham até, talvez, sem graça a mulher que se oferece um pouco mais. Obrigada, Fernando.